E aí, galera do canal, mais um vídeo se iniciando. E seguinte, já vai ali, aqui ó, se inscreve, deixa um comentário, deixa o like. Tu sabe que o vídeo vai ser bom, deixa o likezinho antes aí já, pra garantir, não esquecer depois. E vamos ver como é que vai ser esse tipo de vlog. Começar filmando assim coisas do meu dia a dia, coisas aleatórias que eu faço. E agora eu tô trabalhando aqui, comendo, olha só, frango seco, sem sabor, sem nada, porra nenhuma. Fritei ele com um pouquinho de óleo de oliva, não foi nem óleo de coco, foi óleo de oliva. E tá muito sem gosto isso, mas tá indo. Enquanto eu como meu frango, segue a vinheta aí e é nóis. Isso aí, galera. Vou meter agora um cafezinho preto pra desembuchar, né? O frango tava foda. Foda é que é o seguinte, olha o que eu tô acostumado a fazer. Eu venho, como meu frango, tipo, foi meu de jejum. Agora já deve ser quase 2 horas da tarde. E depois eu venho aqui e pego aqui, ó. Pego isso aqui. Isso aqui eu vou abrir, peraí. Olha só, eu pego uma barrinha dessa e como. Mano, essa barrinha aqui. Caralho, isso aqui é muito bom mesmo. Quem aí já provou essa barrinha? Deixa aí no comentário. Olha só isso aqui. Não sou patrocinado, só pra lembrar vocês. Tem uns negócios aqui da Integral Médica, porque eu faço pedido direto com eles. Então eu pago, tá? Seguinte, ó. Olha, voltando a barrinha, vamos ver. Ó. 90 gramas. Esse chocolate aqui é muito bom que vem nessa barrinha. Então eu acabo comendo uma dessa todo dia. Isso é foda, isso aí tá me fudendo, porque é caro pra caralho essa barrinha. Mas, né? Hoje é sexta, a gente tem que meter o louco e eu vou comer essa barrinha aqui, vou meter o louco. Já era. Já comi a barrinha. E agora vem o arrependimento, né? De ter gastado naquela barrinha. Que droga. Gurizada, sexta-feira. O movimento é um pouco mais fraco. Sexta-feira todo mundo quer se enlouquecer, ninguém quer saber de academia, na academia também lá é mais vazio. Então é o seguinte, venham aí na sexta, que a gente pode tomar um café, bater um papo bem de boa, falar sobre suplementos. Só chegar. E daqui a pouquinho eu falo mais um pouquinho com vocês. Que eu vou fazer umas publicações aqui de promoções, esses negócios. E é nóis, olha aí como é que tá o peito do pai, vocês acham? Tá blindado, né? Tamo junto, gurizada. Então, gurizada, sexta-feira. Ah, já falei isso pra vocês, né? Tô aqui com esse rapaz aqui, ó, o Zé. E aí, Zé? E aí, Como é que beleza? é? Fala alguma coisa Prontinho, pra galera? contribuir aí pro canal, meu. Conta alguma história, não, sério, conta alguma história Uai, pro pessoal. história essa hora, meu. Conta alguma história pro pessoal do canal, meu, pra entreter o pessoal História. aí. Quem não tem dinheiro, conta história, meu. Que droga. Pá, o Zé ficou encabulado, não quer falar as histórias pra vocês, mas tem umas histórias engraçadas pra caralho. A gente ainda vai tirar dele essas histórias aí pra mostrar pra vocês nos vlogs. Daqui a pouquinho eu mostro mais alguma coisa pra vocês. Estamos aqui na rua, sexta-feira é foda, não tem muito movimento aí, ó. Os caras estão abrindo buraco no meio da rua, tá tumultueira. E tamo junto, falou. Então, galera, tô tentando tirar a timidez do rapaz que tá com vergonhinha de gravar pro canal. Vamos ver, ele foi ali buscar um café agora. Provavelmente ele vai vir de óculos pra ficar mais de boa assim, não ficar tão envergonhado. E daí vamos ver se a gente consegue extrair alguma história. Porque esse Zé. Ah, o Zé é o mais vida louca que eu conheço. O Zé, se tu for, for com o Zé numa festa, mano, pode esquecer que tu vai ver ele de novo. Só vai ver ele ali, ó, uns 3 dias depois. Ele some, nem, não tem. O bicho é muito louco.
falei pra vocês que ele ia vir de óculos. Rapaz, falou mesmo. Uhum. De óculos e café. Ah, você escondeu a cara feia pra caralho. Contei, conta uma história aí pra gurizada. Pro canal. Que história eu vou contar? Claro, conta aí, meu. Qual é que é? A última vez que eu saí, eu fiquei 3 dias fora de casa. Não sei quantos dias depois. Eu saía na sexta, segunda de manhã, tava meu pai perguntando pro Felipe. Ô, Felipe, não viu o Zé por aí que até hoje o pai não voltou pra casa. O pai dele já não voltou, agora mataram. Agora mataram o rapaz. Chorando, daí aparecia 3 dias depois. Sei lá o que que tu tava fazendo, meu. Ah, ô, meu. Bala, né, meu? Bala é foda. Bala, os bichos são loucos. Três. Tinha um passarinho cantando, eu tava dançando, meu. 3 dias, meu. Cara muito louco. É que nem o do filme American Pie. Não, mas agora quando o cara toma um gole de bebida, o cara se altera totalmente, assim, vai parar lá em... na Tailândia, lá em algum lugar. Mano, igual, meu, igual. Igual. Eu acordava numas baias assim, eu nem sabia, ô, meu, como é que eu vim parar aqui, essa porra aqui, meu? Quem é esses cabeças aí, meu? Ô, meu, que aquele dia tu falou ainda que acordou, tipo, tinha uma mina no meio e tinha uma mina no meio e um cara do lado. Mas o que tu acha que aconteceu naquele dia, meu? Não sei, sei que eu entrei dentro de um carro, fui parar lá na Zona Sul, lá. No meio do nada lá. Acorda o Zé, uma guria no meio e um cara que ele não conhecia do outro lado. O que aconteceu, será? O cara tava desmaiado, eu dei na mina. Não, meu, tá filmando? Claro que eu tô filmando, trouxa. Ô, meu, os loucos tão falando que tu tá chato pra caralho no vídeo. Dá uma explicação disso aí, porque tu tava rebelde no último vídeo. Mas por que eu tenho que explicar? Sei lá, fala aí pro pessoal do canal, o pessoal mas que acompanha. Mas o vlog é teu, meu, eu não devo explicação. Mas tu tá junto no canal, porra, exato, participa do desafio. O que interessa é que eu tô junto, tamo aí, na luta sempre. Mostra, vamos mostrar a estileira do advogado aqui. Ah, sério? Olha aí. Aí mostra aí a estileira, como é que é um cara bombado de terninho. Tá, então o seguinte, hoje vai ser aquele treino sinistro de ombro, gurizado. Hoje o bagulho aqui, hoje ó. Hoje é posterior, meu. Que posterior? Hoje a gente vai treinar posterior, né? Amanhã é ombro. Posterior? Gurizado, ele não quer treinar ombro amanhã, tu vê? Amanhã eu não vou treinar, vou fazer liberação miofascial. Vou lá tratar essa minha perna que tá toda fodida pra poder treinar com essa bichona, uma perna na segunda. E é isso, né? Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês um pouco do treino. Fazendo um café pra esse viado aqui. Veio tomar só o café do cara, não consome. Não gasta. Não gasta e quer tomar todo o café. Mas é isso, então até daqui a pouquinho é nóis. Uau! Au, au. Caralho, gurizada. Tinha esquecido de gravar. Agora que fui me lembrar, tô no meio do treino. Aí tô com esses viados. Douglas, lá o naturalzão. Guilherme. Aí, ó. Metendo aquela ombreira. Esse viado aqui tá fazendo... O que tá fazendo? Perna? Esse barato tá pequenininho. Um bíceps e um tríceps. Aí, ó. Tá grande o menino. E o outro só posterior. Posterior. Perna, então, não merece ser filmado hoje. Panturrilha. Panturrilha também. Terminar o treino aqui. Daqui a pouquinho eu falo mais com vocês aí. É nóis. Então, galera. Já era o treino. Pra mim, já foi. Falta esse viado aqui terminar. Fazer mal o martelo. Aí, ó. Esse braço aí. Ah, natural? Natural da natureza? Não pode ser. Daquele jeito. Uma ombreira. Não, mas e essa espinha aí? Do que é isso aí? Ah, tá. Aqui tem outro naturalzão. Não quer treinar, só quer mexer no celular. Esse arrombado. Treinou só glúteo hoje. Não fez mais nada. Vai sair com o bichinho, daí quer chegar com os glúteos inchados. Fala aqui, meu. Meu, fala aqui pra câmera. Guilherme. Fala aqui. Vai sair, velho. Já entendo. Bora. Vamos lá.
Tá aí, a foto não vai tirar, não. Brisada aqui, ó. Dá o celular aí. Tá, pega aí. Brisada, seguinte, ó. Tá aqui. Ah, tá, meu. Ah, olha o tamanho do braço, rapaz. Quem quer? Não, filma certo o bagulho mesmo. Não dá pra botar no canal depois. Sim, mas eu quero pegar o outro braço. Gurizada, assim, ó. Eles querem tirar foto no pump e eu aqui na. Acabei de treinar glúteo. Vocês querem treinar glúteo, seus tatuagens? Panturrilha? Na banda com os loucos. E aí eles querem mostrar o bíceps. Vai lá então, mostra aí. Aí, ó. Pera aí, tira. Aí, ó. Mostra aí, ó. Ah, tá vendo, cara? Eu vou tirar assim, sem o pump, né, meu? Eu não... Eles que precisam. Como é que é, Douglas? Negócio de ser feliz, não importa, não tem. A gente tira foto do pump do Togut. Aí chegamos no lugar pra tirar as fotos. Aqui, ó. O que que tá o bagulho? Chegamos nessa porra. Caralho, meu! Se tu vai tirar a camiseta, eu tô indo embora. Gente, tá maior que eu. Quase! Quase, meu! Fazendo apoiozinho ali, faz o teu aquecimento aí, meu. Não, vamos lá, vamos tirar a foto. Gurizada, a gente foi desafiado agora pelo rapaz aqui da academia. Se apresenta aí pro pessoal, meu, treinador aí. Felipe Fraga. Fraga. Qual é o desafio, meu, que tu tá fazendo pra gente? Fazer em dois, os dois fazer rosca direta com a barra olímpica, com a barra ali, né? Olímpica com 80 de cada 80 lado. 80 de cada lado. Vocês fizeram entre 3? 80 de cada lado. 80. A gente era fazer... frango, né, meu? É, vocês eram magrinhos, a gente tem que fazer entre dois. Vamos ver se vai dar certo isso aí. Vamos fazer o desafio então depois. Provavelmente vamos fazer fim de semana aí pra mostrar pra vocês. E vamos ganhar essa porra, né? Bah, a gente devia ter apostado alguma coisa, né? Por que a gente não apostou nada? Devia ter apostado pelo menos uns 10 pilas, sei lá. Se eu conseguir, eu quero... Uma dose de whey, um pote de BCA, sei lá. Mas vamos dar ali, é nóis, grisada. Falou. Então, galera do canal, deixa eu arrumar aqui. Então, galera do canal, estamos aqui, né, no Subway agora, depois do treino. Aquele pós-treino com drogas aqui. Esse viado, chato pra caralho. Ah, não. Que tu tá pedindo aí, meu? Tu tá exigindo da. Eu quero mais cebola, né? O cara tá pedindo uma alface, queijo molho especial, cebola pires e pão de queijo. A Marcinha, que eu não esqueci de mostrar pra vocês aqui. Ah, que tá me cutucando aqui. Sim, né? E eu tô sozinha aqui. Tá, né? A Marcinha. Ela disse que nunca participa. As outras, elas podem. Ele tá muito baixinho, olha aqui, eu filmo e a Marcinha não aparece. Na loja pode. Larga uns cartãozinhos. Advogado, agora o pai dele é muito bom. Mas ela vai precisar muito de um advogado, vai processar todo mundo aqui, a gente filmando essa porra. Viu? Depois, quando precisar de um advogado, o pai dele é muito bom. Ele. É, ele é minha boca, ele só carrega os processos para um lado pro outro. Ah, tá bom. Ele faz a questão jurídica. Não, só isso. Questão dos papéis. Meu, tu não vai pedir molho? É, eu quero molho também, se for possível. O cara não sabe pedir Subway, velho. Primeiro cara. Ela bota salada. Ah, tá, eu vou saber. Como não? Tu vem há mil anos no Subway. Então, para de tentar pegar o celular, meu. Eu quero pegar o celular. Eu quero bater um papo com o pessoal, não, meu. Tem coisa de pobre. Porque o Subway acho que era 5 pila, né? Exato. Dá, chega com a mina no Subway. Todo dia é o dia do lixo aqui, tá? Não, e ele? Não, não é todo dia. Todo dia. A gente bota lá no programa, bate os macros. Aqui, ó. Faz tudo direitinho. É todo dia, nada disso é verdade. Exato, vocês acham que eu tô shapeado porque eu faço dieta, cara? Mentira, tu usa droga pra caralho. Tô dublado, meu. Fala aí, meu. Fala o que te interessa. Esse não mexe dia, nisso aqui. Tá, mas tu vai massa na cabeça, assim. Ele tá filmando, sim. Tá, minha testa, que eu tinha uma coisa pra vocês. A minha testa aqui. Esse dia eu cheguei na loja, a loja tava fechada, dei a bate na porta, apareceu o Artamis, e depois fiquei. Todo vermelho. Tudo combinado. Ele tava injetando alguma coisa nela, mas não falou o que é. Tem 4 cookies, cara. Fala aí. Vai lá, capa. Dá um cookie pro Guilherme, cara. Ali. Ó. Vai, pode botar do lado, Douglas. Vai botar do lado. Vamos na cara de braço, tá? Vai, vem. Olha ali.
Vamos fazer uma queda de braço e filmar então? Olha ali. Desafio numa queda não, de braço. Não, olha, olha lá, olha lá. Só. Ô, oh, Felipe, só deixa tu ficar aqui pertinho. Tira o braço, Márcio. Olha ali, olha ali. E aí, Guilherme? Quer aí, melhor? Eu sei, eu só tô fazendo aqui, ó. Só de boa. Quer ainda melhor, Felipe? Olha lá. Vamos deixar a galera decidir. O que tá com o braço maior aí? O que natural ou tá trembolando? Vai. Dá pra lá ou pra lá? Pra lá ou pra cá? O natural tá trembolando. Ele tá na frente, né? Não sei, mas o meu é 46 de braço. Ó, oh, Felipe, dá uma aproximada aí, fazer. Ah, ele tá engraçado. Tá cego. Vamos fazer a queda de braço, Guilherme. Ai, que coisa de boiola. O cara perde na... Perde na circunferência. Guilherme, de nascença eu sou maior que tu. Meu, eu não vou... Eu não preciso provar nada pra ninguém. Felipe, para de filmar, por favor. Por quê? Porque assim... Cara, tu fica ridículo comigo. Cara, meu, eu vou embora, mano. Gurizada do canal aqui, ó, quase finalizando o vlog e aconteceu o improvável. Quer dizer, o provável, finalizando, né? Finalizando? Finalizando o canal. Quase finalizando, quase. Amanhã ainda tem liberação miofascial lá com o cara, se der certo. Hein? Tem liberação, mas olha só o que aconteceu. Bah, deu um estouro, né? Rebentou o pneu dessa merda. Agora eu tô aqui que nem o Jorge da Borracharia. Que merda. Me fudi. Amanhã eu vou ter que comprar um pneu novo. E eu vou ter que dar uma mão, né? Fazendo vlog. Que bom, hein? Vou ter que dar uma mão aqui, um apoio moral. Aí, meu. Bora. Ó, saiu? Depois de uma hora a gente conseguiu... No meu furo. Nem tá curioso pra ver o que aconteceu, Felipe. Sim, mas eu... Eu acho que foi ali embaixo. Olha aqui, bah, rasgou o bagulho. Olha só. Bah, rasgou, pô. Olha só, que merda. Ah, mas durou um tempo esse pneu aqui. Tá louco, vai fazer o pneu mais careca eu não tenho. Felipe trocando o pneu. É, depois eu fingi que vai pra casa, né? É, né? Bah, tá louco. Ah, vou buscar os corpos. Não, primeiro tem que tomar um banho, né? Bah. Não, assim mesmo, nem em casa da borracharia, todo... É assim que elas gostam? Claro. Então, galera do canal, hoje é sábado. Ontem furou a merda do pneu. Rasgou aquela merda. Vou ter que ver, eu pegar um pneu barato ali pra usar uns dias e pra eu comprar pela internet dois pneus novos. Porque... Ah, se eu for comprar aqui vai sair muito caro. Então, vou ali na borracharia agora, ver o que que dá. Não posso ficar sem step também, né? Daqui a pouco fura outro pneu, daí fudeu tudo. Fudeu tudo daí, fudeu tudo. Acho que vou botar meu cinto aqui, porque eu tô perto da rodoviária. Senão vou acabar sendo multado. Chegando ali eu mostro um pouquinho pra vocês se eu consegui um pneu ou não. Então galera, seguinte, tô aqui, borracharia. Consegui dois pneus, só que são mais largos. Botaram atrás do carro. Consegui, vai sair tipo 150 pilos os dois pneus. Vou botar eles por enquanto, depois eu tenho que comprar uns pneus novos, né? Devo comprar pra frente, eu acho. Esses pneus estão melhores que o meu. Vou botar ali e... Tô esperando aqui, ele tá botando um já lá na roda, que arrebentou lá. E vamos ficar com os dois pneus melhores e já era. Então daqui a pouquinho eu falo pra vocês, é nóis. Trocando. Olha essa aqui na frente que tá. Que tava murchando também. E botar o. Outro pneu, colocar o que estava atrás.
invadido já. Vamos ver. Ô meu, ele te traiu, meu, tu viu só isso? Traidor. Ah, mas foi uma traição. Traidor, cara. Como é que eu posso dizer? Ó, o cara chega aqui na barbearia. Chega aqui na barbearia com o cabelinho feito, qual é que é, meu? Vou mandar matar, não, meu, vou mandar matar. Eu vou dizer assim, ó, o Zé, quando abriu a barbearia, ele falou, ó, meu, bah, vem aí conhecer. Daí um outro bruxo meu abriu uma barbearia também e tava, desde que eu voltei de viagem... Ah, não adianta roubar desculpa. Viu, cara, espera de um milagre. Quando o shape tá ficando bom, quando tu larga a camisetinha, o bagulho tá aqui, ó. Mas isso aqui não servia em mim, hoje fui botar, ficava folgado, hoje fui botar... Põe a calça fica larga. Aqui? A calça sobra. Aí, ó, larga aqui, estilo larga aqui, ó. Gustavo Lima. Larga aqui, larga mascando aqui. O Babalu. Não, larga perto. Não, o que que é? Olha ali, ó. Ai, tá, né? Tá vindo essa porra. Tá vindo a cavalo, mas tá vindo. Tá demorando, mas uma hora chega. O negócio é vir, não importa o tempo. Claro. Natural é foda, meu. O negócio é... natural é foda. Claro, só aqui só tem natural, meu. Natural, fedendo a remédio. Vai, chega não, lá na academia, parece uma farmácia. Então, galera, cheguei aqui na academia, meti aquele treino. Na verdade, eu nem ia treinar, né? Só que eu não ia, tava despilhado hoje, já tinha feito todos os músculos e a minha perna tá fodida. Só que daí eu tava dizendo lá que eu não ia fazer nenhum treino. E me disseram, não, vai treinar, tu não tem nada a fazer, então vai lá meter um treino. E eu tô indo agora, vamos meter aquele peito. E é nóis, falou. Gurizada, vamos meter aquele treino. Eu ia fazer agora um terra. Mas, manos, meus funcionários estão me perseguindo até na academia. Caralho! Porra, o cara vem aqui, tá Tamires aí, fazendo o bagulho. Então, o seguinte, gurizada, meter aquele terra, fazer bem levinho por causa da minha perna, né? Ainda tá meio roxo da lesão, então vou fazer bem na manhã só pra ver o que dá. Deixa eu ver se eu acho uma barra aqui e mostro pra vocês. É isso, vou dar ali em terra. Depois fazer mais alguns exercícios de costas. Eu vou fazer acho que um peito também, não sei, tô com vontade de fazer. Dá uma de louco hoje mesmo. E é nóis. Manos, já terminei o treino. Tô aqui já na sessão de fotos, né? Que tem que ter depois do treino. O cara tá inchado, tem que tirar umas fotinhas maneiras. E vou ter que ir pra casa agora correndo. Meu celular tá acabando a bateria. E vou ter que ir lá dar uma carga, né? Pra poder continuar filmando. Se bem que eu tô com a câmera ali no carro, qualquer coisa eu pego ali e filmo se aparecer algo inesperado. Mas provavelmente só mais tarde. Até nós. Falou. Bom dia, galera. Seguinte. Não deu pra eu terminar. Era pra eu ter feito o vlog ontem. Hoje é domingo. Só que... quando cheguei em casa ontem, botei meu telefone a carregar, depois da academia, fui mexer de novo nele e não deu sinal nenhum de vida, não dava sinal de vida, eu me apavorei, porque tinha todos os vídeos ali e tal, até esse vídeo que eu tô gravando agora, e o negócio não dava sinal de vida, eu botei a carregar, botei no computador, botei em tudo que lugar, apertei os botão, modo DFU, não sei o que, e nenhum jeito funcionava. Então,
Eu peguei e liguei pra assistência técnica, liguei pra Vivo lá pra ver se, como é que era, funcionava a garantia. E nesse meio tempo, quando eu tava falando com o cara da assistência técnica, o telefone voltou a funcionar. Ah, foi aquela felicidade, né? Saí pra comer um negócio depois, fiquei feliz pra caralho. Acabei nem gravando mais, acabei esquecendo. Mas... ah, é, eu tinha que fazer a liberação miofascial, né? Então acabei não conseguindo falar com o Henrique lá, Salgado, da liberação. E não pude ir, né? Não pude ir, daí a gente acabou desmarcando provavelmente o próximo sábado. Então esse vlog vai ficando por aqui. Eu vou ver se talvez eu faça um treininho aqui em casa de tarde com os negócios aqui, com os aparelhos. Os aparelhos não, com as barras que eu tenho aqui, com as outras coisas. E daí eu mostro pra você se for fazer. Mas por enquanto é isso. Tamo junto, até o próximo vídeo, gurizada. É nóis.